Hey guys, sejam todos bem-vindos a mais um tutorial aqui do canal Teach Gamers. Pessoal, neste vídeo sim vamos montar ou vamos escolher peças para a montagem de um PC Gamer que vai servir para edição de vídeo, vai servir também para jogar qualquer jogo da atualidade, isso até 2028. As peças que vou mostrar aqui, você vai usar este PC durante 4 anos sem necessidade de trocar nada, ok pessoal? Só vais trocar ali gabinete, talvez fonte, se quiseres uma fonte mais elevada para aguentar tudo que nós vamos te mostrar aqui. Então roda a vinheta e vamos começar com o nosso vídeo. Em primeiro lugar, eu quero convidar a si a subscrever-se no canal, ativar também o sininho de notificações, porque isso vai ajudar o meu trabalho a fluir aqui dentro do YouTube. Pessoal, sem mais delongas, já estamos aqui na nossa loja AliExpress, como estão a ver aí na tela. Já temos aqui todos os ícones e tal, essas coisas, só que eu fiz uma separação das peças que aqui vamos ter que importar, ou seja, você deste lado aí vai ter que importar, e todos os links vão estar no primeiro comentário fixado ou na descrição deste vídeo. Então não se esqueça de conferir depois de terminar de ver este vídeo. O primeiro item é o nosso processador super monstruoso, ele é chamado de Vimer, não sei porque que ele é chamado de Vimer, mas é um processador super excelente, 8 núcleos neste caso e 16 threads. Estamos a falar aqui do Ryzen 7 5800X, que esse é 8 núcleos e 16 threads, é um processador super excelente, super da hora. Todos os links vão estar aqui na descrição deste vídeo para você comprar a partir dos links, ok? E isso vai ajudar aqui o meu trabalho a continuar aqui dentro deste canal, mas também eu vou te indicar lojas que eu já comprei, lojas que eu já importei material com ele para o meu PC Gamer, ok? Tendo o nosso primeiro processador, vamos ver a nossa placa-mãe. Nós estamos a falar aqui de uma TUF Gaming X570 Plus Wi-Fi, que é uma placa muito excelente. Eu gosto dessa linhagem de TUF Gaming, as placas são excelentes. Eu estou a usar aqui uma B450M Pro S da TUF Gaming, uma placa excelente com a atualização do BIOS ainda em dia. Então, essa é a nossa placa que nós escolhemos aqui. Ele tem duas entradas aqui, NVMe, uma entrada de placa de vídeo X16 e uma X4, não sei se é X4 e X8. Então, para você montar aí o seu Wi-Fi, mas como ele já vem com o Wi-Fi integrado, só pode montar aí uma placa de Bluetooth. Então, vamos continuar aqui com o nosso refrigerador. Estamos a ver aqui Lion Snake, esse refrigerador de 360 mm, para aguentar lá o nosso processador, ok? Para aguentar lá o nosso processador super monstruoso. Ele está saindo na casa de 60 dólares por enquanto. Então, ainda é um preço meio assim, juntando com freta aí soma na casa de 86, 87 dólares, é um preço muito top para esse refrigerador de 360 mm. Não, vamos continuar aqui com o nosso material. Agora vamos falar de memória RAM, que é um assunto muito importante para esta configuração. Não sei se conseguiram perceber, nós tivemos aqui o Ryzen 7 5800X, que é um processador excelente, topzera. Temos também uma placa mãe topzera, que é a TUF Gaming X570 Plus Wi-Fi. É basicamente esse que é o nosso refrigerador monstruoso para aguentar ali o nosso processador. Mas para isso também precisamos de muita memória RAM, para não teres que trocar aqui, porque vamos falar do After Effects. After Effects ocupa mais memória RAM do que qualquer coisa no seu computador. Então, basicamente nós vamos precisar de muita memória RAM, no mínimo aí para nós 32 e mais adiante onde você conseguir chegar. Então, escolhemos aqui DDR4 da Kingston Fury ou Kingston HyperX, tanto faz. Aqui nós escolhemos 4 pentes de 16 GB, totalizando aí 64 GB, ok pessoal? Todos os links dessas peças estarão aqui na descrição deste vídeo para você ir comprar, ok? A partir daqueles links, e são lojas que eu indico, são lojas que eu já importei alguma coisa com essas lojas. Em cada loja eu já importei uma coisa. Por exemplo, nossa loja de processador, eu comprei aqui meu processador, placa mãe não usei este, mas é uma referência a seguir. A única loja que eu ainda não comprei nada é essa que tem esse refrigerador aqui. Eu ainda não comprei nada com essa loja, mas essa loja de memória RAM eu já comprei uma HyperX aqui de 16 GB, ok? Total 2 pentes de 8 GB, totalizando a 16 GB para um meu brado aí. Então pessoal, vamos passar aqui para o nosso quinto item para esse nosso PC Gamer. Estamos a falar aqui do nosso armazenamento. Nós escolhemos aqui armazenamento da XrayDisk, 1 TB mais 512 GB para o sistema e outro para os arquivos, ok? Para você instalar todos os arquivos nesse 512, ok? Estamos a falar, por exemplo, de programas de edição, jogos, essas coisas. É suficiente 512 para você meter o sistema e também os programas que você vai usando aí. Estou a falar de design gráfico, essas coisas e tal. Mas pessoal, falta aquela cereja do bolo, aquilo que nos deixa super top num PC gamer ou PC de edição. Estamos a falar assim de uma placa de vídeo. Quem já sabe até aqui qual é a nossa placa de vídeo que nós escolhemos aqui, pode deixar aí nos comentários ou pode também botar um like, que isso já facilita aqui o trabalho do nosso canal. Bem, neste caso esse PC eu não calculei muito sobre o valor, mas sim sobre peças que você não vai poder alterar daqui até 2028, ou seja, esse PC você pode terminar de montar em 2028, que vai te impulsionar, ainda vai te ajudar muito pela frente. Nós não precisamos aqui passar para o AM5, ainda podemos trabalhar na M4, porque ainda há muita peça cara aqui no AM4, ok pessoal? Então vamos escolher aqui a nossa placa de vídeo, que é a nossa RTX 3060, ok? Ventus 2X 12 GB. Então essa placa de vídeo aqui tem garantia de 2 anos, ok? 100% novo diretamente daqui da MSI, do AliExpress, para o seu país aí. Pessoal, essa placa de vídeo é uma placa muito excelente, com atualização de drives ainda em dia, tudo top zero. Então essa é a nossa placa de vídeo. Vamos fazer uma recapitulação simples do nosso material aqui dentro do AliExpress, para podermos tentar saber aqui qual é o nosso orçamento total e quais são os nossos descontos aqui usando o AliExpress. Então vamos começar aqui com o nosso processador, que é o Ryzen 7 5800X, a nossa placa mãe. Estamos a falar aqui de uma TUF Gaming X570 Plus Wi-Fi. Também vamos falar do nosso refrigerador, que é a Lion Snake de 360 mm, ok? Para poder refrigerar ali o nosso processador, pessoal. Então estamos a falar aqui de 4 pentes DDR4 Kingston HyperX ou Kingston Fury. Estamos a falar aqui, temos esses 64 GB, nós selecionamos aqui 4 pentes, totalizando aí 64 GB, pessoal. Então armazenamento, estamos a falar aqui do XrayDisk, é uma empresa que nos últimos anos aí tem vendido muito SSD para Brasil, tem vendido muito SSD para Moçambique, outros países que fazem compra aqui dentro do AliExpress, e a AliExpress também se tornou uma loja mais visitada e mais comprada em todos os tempos, ok pessoal? Vamos passar agora para a nossa gráfica, que é a RTX nesse caso 360 12 GB, que é o suficiente aí para você jogar, que é o suficiente para renderização, que é suficiente também para você usar aí o seu DaVinci Resolve e ele fluir na timeline como se fosse água, ok? Então pessoal, chegou a hora sim de conferirmos o nosso orçamento aqui e também vermos no câmbio de dia se esse PC vale a pena você importar essas peças. Pode importar pouco devido aí às nossas autoridades cá em Moçambique. Estamos a falar dos processos alfandegários, essas coisas. Podes importar placa de vídeo, ver como é que te cobram aí nas alfândegas, essas coisas e tal. Podes importar outra cena também, assim sucessivamente. E também vou te mostrar no próximo vídeo, podes deixar nos comentários se você precisar, vou te mostrar como burlar os agentes alfandegários. É um vídeo super excelente que eu pensei em trazer aqui, porque sim, você pode burlar os agentes alfandegários, só que depende de como você pode fazer esses assuntos. Então vou te mostrar no próximo vídeo. Não se esqueça de subscrever no canal, ative também o sininho de notificações se isso já te ajuda de alguma forma. Pessoal, vamos aqui para o nosso carinho. No nosso carinho estamos a ver que aqui temos 7 ícones. Aqui eu dispensei a fonte. Em relação à fonte, já tem um vídeo aqui no canal que fala como você pode escolher uma fonte ideal para o seu PC, e lá te ensino a forma ideal de você escolher a fonte ideal para o seu PC gamer ou PC de edição. Então estamos aqui com 7 itens. Para quem quiser, por exemplo, gabinete para armazenar tudo isto, pode entrar em contato conosco através do nosso número do WhatsApp, que é o 84 66 86 990, que nós vamos te indicar os melhores gabinetes e com quem comparar. Nós temos nossos parceiros aqui do canal que vendem esse material de PC gamer ou PC de edição, ou seja, material de informática. Então se quiseres comprar aqui em Moçambique, pode entrar em contato conosco. Temos esses fornecedores também cá no nosso país. Então o nosso câmbio do dia, estamos a ver aqui que deu basicamente 981,93 dólares, só que nós temos aqui um desconto de 9,37 dólares, o que nos leva a esse valor, ok? O nosso total ali daria, por exemplo, 990 por aí, ok pessoal? Então vamos calcular aqui, vamos tentar calcular aqui pessoal o nosso valor aqui. Vamos abrir aqui o nosso câmbio de dia. Estamos a ver que esse nosso PC gamer dá 62.352 herméticas, ok? Nem chega a 62.500, ok? Podemos calcular assim. Eu já vi um laptop cá com meu brother, também tinha uma 3060, não, tinha uma 3050, uma Intel da 9ª geração ou 10ª geração, assim, Core i7, que chegava na casa de 75.000 meticais, ok? Então, para mim, vale a pena você montar esse PC aqui, que vai te ajudar muito do que aquele laptop. Laptop é mais simples você derrubar um copo de água e assim terminar o assunto dele. Então, vale a pena você ter esse PC Gamer, porque vai te ajudar muito, vai te impulsionar muito aí no seu trabalho. Esse nosso PC Gamer deu aí para nós 62.300, ok? Deu aqui 62.300. Como eu disse no início do vídeo, não fui muito pelo preço, mas sim pelo PC Gamer, que vai te ajudar a jogar, que vai te ajudar a trabalhar, que vai te ajudar a montar qualquer projeto que você quiser montar aí, seja fotográfico, seja de criação de publicidade, tudo que você quiser, você pode fazer dentro desse PC. Então, pessoal, o vídeo hoje era basicamente esse, um vídeo simples que queria te mostrar aqui peças para um PC Gamer ideal para jogos, assim também para edição de vídeo, ou seja, renderização, okay? E masterização, tudo que você quiser fazer pode fazer neste PC. Então, pessoal, o vídeo hoje fica por aqui. Não esqueça, inscreva-se no meu canal, ative também o sininho de notificações, porque isso ajuda o meu trabalho a continuar aqui dentro deste canal. Aquele abraço, até o próximo vídeo.